E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Gadocha. Galera, vamos continuar aqui com a nossa série do Fraiguai Prime, cara. Vamos continuar aqui, dando a gente parou com a nossa última missão aqui, foi na caverna aqui, né? Então vamos pra mais uma missão aqui, beleza? Vamos continuar aqui, dando a gente parou, velho. Então, tá bem frio aqui, não sei se a gente vai conseguir sobreviver. Lembrando a você que se você for novo no canal, aí se inscreva aí, deixa aquele like, isso ajuda bastante a gente, beleza? Nossa, cara, tá caindo neve, tá tudo vermelho aqui. Vamos abrir aqui o mapa, galera, ver se tem alguma missão aqui, cara. Então, a gente vai aqui agora, beleza? Vamos aqui nesse cidadão aqui. Vamos ver onde é que tá. Tá pra cá. 200 metros. Vamos lá, né? Cara, tá bem frio mesmo, velho. Não sei se a gente vai aguentar chegar lá, não. Tá tudo vermelho. Se você ver a gameplay assim, meia vermelha, é por causa do frio, beleza? Será que a gente vai ter que entrar aqui nessa caverna? Ficou a noite, cara, tudo escuro. Irmãos necessitados. Um metro. Cara, será que é dentro dessa caverna, velho? Não tô conseguindo encontrar, galera. 17, 18, 14, 15, 13... 9 metros. Mano, não dá pra entrar aqui. Vou dar uma olhada aqui no mapa, galera. Bem aqui, cara. Cara, coloquei aqui no mapa, mas não foi pra lugar nenhum, velho. Temos que ajudar, velho. Então... era aqui embaixo. Mon,
Mag me facu ginaccia. Nomi sushnu. Mag me sushnu huguan. Mag guan mas. Shash. Imbrastar. Una chubar. Dushma. Dagua mas. Dushma, mag shuada, sim guan mas. Que loucura, cara. Maluquinho esquisito. Trocar a arma aqui, galera, vai ficar mais fácil. Corpos queimados, temos que queimar os corpos, cara. Chaja, morita! A gente solta o bagulho aqui. Beleza, colocamos um. Deus maluco. Colocar mais corpo no fogo. Cara, a gente tá se queimando, velho. A gente tem que queimar os corpos, né? Mano, eu botei fogo fora em tudo, cara. Cara, tem que levar mais corpos e colocar lá no fogo para queimar. Ah, boa, beleza. Agora de boa, galera. Tava meio... Dois, falta um. Cadê o maluco, velho? Nossa.
Falsa! Vem não, pai. Nosso lobo é da hora, cara. Vem mais, galera. Mate os guerreiros Udas. Tá vindo mais, cara. Nossa. Isso aí merecia um like. Mais? Acho que não tem mais não, galera. Windjai. Pegar a flecha. Winjara, Nardar Lajarsh. Su. Winjayauda Dachaya. Umbauda. Brashtar. Irmão necessitado concluído, galera. Então, fizemos mais uma missão. Então, eu vou ficando por aqui, galera. Agradeço a você que se curtiu aí. Deixa aquele like, beleza? Compartilha aí também nas redes sociais. E até a próxima missão, beleza? Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e valeu e falou, galera. Até a próxima missão. Fui.